A gente mostra no programa, graças a Deus, primeiro lugar em audiência popular é o MN 40 Graus. E o núcleo de feminicídio assumiu a investigação sobre a morte de uma travesti que aconteceu no final de semana. O crime, ele foi no bairro Parque Alvorada, que fica aqui na Zona Norte. Pode ter sido uma execução. O Felipe Reis vai trazer todos os detalhes para você aqui da tela da Granada. A travesti, previamente identificada como Samara Amaral, foi morta a tiros entre as ruas Pedro Brito e Canindé. O crime pode ter sido uma execução. Pelo menos 4 perfurações provocadas por disparos de arma de fogo atingiram o corpo da travesti. Do lado do cadáver, os agentes do DHPP apreenderam um cachimbo, típico de pessoas usuárias de crack. Quem abriu o inquérito sobre o homicídio foi a delegada Natália Figueiredo, que está tentando esclarecer o caso. O rosto da vítima ficou desfigurado. O fato aconteceu no Parque Alvorada. Ainda está na condição de pessoa não identificada, sexo biológico masculino, mas estava transvestido de mulher, certo? Então, no local foi realizada a perícia de local de crime. Ainda estamos na fase inicial das investigações, então muitas das informações que vieram ainda são preliminares e ainda serão trabalhadas no processo investigativo. Arma de fogo, delegado. Foi utilizado como meio, até porque a vítima ela apresentava cerca de 8 perfurações, né? Dentre perfurações de entrada e saída, né? Foi coletado um projétil deformado, um dos projéteis que deve ter entrado no corpo da vítima e transfixado. O cachimbo é um indicativo que a vítima seria usuária de drogas, mas como eu disse, as investigações ainda estão no início, as informações são bem preliminares, então até mesmo a questão da motivação e a autoria, está bem do início, a gente não consegue passar essa informação para vocês nesse momento. Segundo informações, a travesti era conhecida no centro de Teresina. Algumas testemunhas comentaram que ela estaria bebendo quando foi surpreendida por homens armados em uma motocicleta. Em sede local de crime, algumas pessoas foram ouvidas e disseram que de fato não era uma pessoa que frequentava o local, certo? Algumas testemunhas chegaram a relatar momentos antes do acontecido, mas ainda estamos em busca de testemunhas que tenham, né, visto, presenciado o momento, e isso vai ser de suma importância para as investigações. Se foi encontrado um cachimbo, ela pode ser uma usuária de droga. Por que que queriam a morte da travesti? Seria dívida com o tráfico? Uma coisa que eu sempre noticio aqui. Os caras, eles entram nessa vida se endividando com o tráfico de droga. Deve um banco. O banco vai mandar ele matar. Mas dever o tráfico de droga é um caminho sem volta. Os defensores do diabo da maconha, querendo a liberação da maconha, que a maconha tem que ser liberada e tal, começa por aí, começa pelo cigarrinho de maconha e pronto. O cara começa no cigarro de maconha, fazendo a cabeça, depois aquilo ali é uma droga fraca, aí ele passa pro crack, primeiro a maconha e vai pra cocaína, isso não tem condição de comprar a cocaína, vai pro crack, e aí o dinheiro acaba. O que é que eu faço pra ter mais? Eu não vou parar. E o tráfico, ele vende fiado. É a única empresa que vende fiado e cobra com a vida. A moeda de pagamento, quando você não tem o dinheiro, é isso aí. Eu não estou dizendo que foi o caso da travesti, mas a polícia está investigando.